aqui é a Cida, Vida do Campo. Olha quem veio nas visitas hoje, a netinha Tainá. Fala aí com o pessoal. Oi. Fala para deixar o like no canal da Van. Deixa o like no canal dela. É isso, olha. Aí hoje ele vai raspar a cana, ó. Tem esse negocinho aqui, ó, que um amigo nosso fez. É um ferro, ó. Aí ficou num pedaço de pau, ó. Aí passa aí fica fácil para raspar cana. Só passar ali, ó. Aí ele fez isso daí pra nós, ó. Aí rapa a cana rapidinho, ó. Aí hoje vai sair uma garapa da cana raspada. Fala isso, maridão. Boa tarde, pessoal. Quem fala aqui é o Omão, Sidão do Ramal 2. Tchau, obrigado. Tudo de bom pra vocês que estão vendo eu aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá rapando. Ó, ela vai estar brincando com um aviãozinho de papel, ó. Ela vai tacar, vai. Olha, ela é boa, hein? Aviãozinho de papel, né? Olha ela aí, ó. Tainá Gabriele veio visitar a avó hoje, né? E tá aqui brincando de aviãozinho de papel, né? Aqui, ó, um aviãozinho de papel, né? Nós fizemos aqui e ela tá brincando. Vai, aí, vai. Olha! Aí ela maceta os nós da cana para ficar mais fácil para passar ali, ó. Maceta os nós, que aí fica mais fácil para moer, aí, ó. Aí não fica muito duro, né? Tá vendo? Uma dica valiosa. Uma garapinha gelada com gelo, limão. Então, uma dica boa aí, ó. Olha, docinha, muito bom para a saúde. Aqui moe no braço mesmo, hein? Não tem a força não, é no braço. Não é elétrico, ó. Aí o bagaço, depois joga dentro da horta, né? Um esterco para a horta. Joga ele na horta e fica lá, a terra fica molhadinha, mantém a umidade na terra. Aí quando maceta lá os nós, aí fica mais fácil. A netinha tá aqui ajudando. Olha a arte da Gabriele. Olha, aqui está pronta, garapim com limão, gelo. Olha, até a Tainá tá tomando. Tá gostoso, Tainá? Ali, ó, tomando a garapinha. Tá? É isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Que vocês curtem, comentem aí, compartilhem com seus amigos. Abraço! Olha.